Este filme é um relato fictício de uma grande verdade bíblica. Os produtores não fazem qualquer reivindicação profética dos vários detalhes que o filme contém. Entretanto, é mantida a verdade básica. Porque agora vemos por espelho em enigma, mas então veremos face a face. 1 aos Coríntios 13, verso 12. Noite, em uma saleta estreita em estilo gótico. Fausto, irrequieto em sua cadeira, junto à escrivaninha. Fausto. Tenho, de fato, estudado filosofia, jurisprudência e medicina também. E, pior de tudo, teologia. Numa busca incansável, muitas vezes. E agora eu sou, por tudo o que fiz, o mesmo tolo que eu era antes. Chamado mestre das artes e doutor de nada, durante quase 10 anos eu procuro, para cima e para baixo, para onde eu for, arrasto meus alunos pelo nariz. E vejo que, por toda a nossa ciência e arte, nós nada sabemos. Queima meu coração. É claro que sou mais esperto que todos os estudiosos, doutores, professores, escribas e cristãos. Nenhum escrúpulo ou dúvida podem me adoecer. Não tenho medo do diabo ou do inferno. O Dr. Miles, o senhor crê que nada podemos saber? Se acreditasse nisso, não haveria razão para esta classe. Muito bem. Durante a pausa do semestre, leiam o romance. Ah, me desculpem. Vejo que já roubei 5 preciosos minutos de suas férias, não é? Bom, senhoras e senhores, estudem bastante durante as férias e vejo vocês no semestre que vem. Anos da Besta. Numa distribuição Comev.
Alô? Oi, sou eu. Olha, eu vou me atrasar um pouco. Eu tenho que falar com o Carl Kleinman. Ele quer me ver antes que eu vá para casa. Ah, Stephen, espero que não seja uma daquelas reuniões políticas que duram horas. June, ele só quer me ver por alguns minutos, tá bom? Tá bom. Até logo. Ah, tchau. Oh, Stephen, espera aí. Será que poderia comprar algumas coisas para mim no mercado quando vier? June, por que você não faz isso? Fica bem no seu caminho. Fiquei ocupada o dia inteiro tentando falar com o papai. Stephen, ainda está aí? Estou. É, estou aqui, sim. Olha, eu vou desligar o telefone. Quero tentar falar com o papai de novo. Espera. O que você quer que eu compre? Eu não consigo pensar agora. Olha, John. Tá bom. Espera aí. Você tem lápis e papel aí? John, eu estou num telefone público. É só me dizer o que quer que eu vou me lembrar. Tá. Leite, pão, ovos, pilhas para lanterna, café descafeinado, hambúrguer, pilhas para lanterna. Você já disse pilhas para lanterna. Olha, eu tenho que ir agora, querida. Tá. Eu te vejo daqui a pouco. Tá, mas não se atrase muito. Versão brasileira Dubla Mix, Rio. Entre. Oh, Steve, como vai? Me desculpe a bagunça. Ora, será que finalmente eles vão mudá-lo para a cobertura? Não, eu vou sair daqui. Sair? S-A-I-R, sair. Eu fui cortado. O quê? Eu não acredito. Eles tiveram que enxugar o orçamento, por isso mesmo a cabeça de alguém tinha que rolar. Carl, eu sinto muito. Eu posso fazer alguma coisa? Falar com o presidente? Ah, mas que coisa horrível que fizeram. Steve, eu estou bem. É sério. Não posso dizer que estou encantado com isso, mas a universidade tem bem poucas opções com as condições econômicas do jeito que estão. E foi por este motivo que eu pedi para vê-lo. Bem, sente-se aqui. Bem, o conselho se reuniu. É definitivo. O próximo período está cancelado por falta de fundos. Ora, não podem cancelar a universidade assim. Ah, eles podem. Cancelaram. Bem, talvez seja só por um período, mas se eu fosse você, tiraria algum tempo para procurar outra coisa, só por garantia. Contudo, há chances de que o arrocho financeiro termine logo e as aulas retornem. Eles podem até mudá-lo para esta sala. Calma, nem chego aos seus pés. Você é um professor brilhante, eles sabem disso. E não um velho antiquado como eu, envolvido em pesquisas esotéricas, como o conselho diz. Não, eles não vão dispensar rapidamente um talento como o seu. Então, o que pretende fazer? Ah, eu tenho meus trabalhos e a minha pesquisa. Ninguém depende de mim. E do que eu não posso cuidar, Deus pode. Ah, eu sei. Acha que eu perdi o contato com a realidade em alguma utopia religiosa? Não, não é nada disso, Carl. Não tem problema. Entendo perfeitamente. Mas também sei o que sei. E Deus é a realidade. Um dia você vai concordar comigo nesta questão. É um homem honesto demais para não fazê-la. O que me lembra, eu também tenho um favor para lhe pedir, se me permite. É, não é muito, mas significaria demais para mim. Claro, o que eu puder fazer para ajudar. Bem, Stephen, eu sei que isto não é a sua área. Mas sinta-se à vontade para fazer qualquer sugestão. Dê a sua opinião sobre a literatura bíblica profética. Seus comentários serão inestimáveis. Olha, Carl, você é que é perito neste tipo de assunto. Sabe que eu não acredito na interpretação literal da Bíblia. Mas eu vou olhar, sim. E garanto que serei um crítico muito bom. Bem, é tudo o que eu peço. Isso é tudo. Puxa, esse foi forte mesmo. É. Carl? Carl? Carl?
Carl, está aí dentro? Carl. Ah. Oh, olá, Sr. Miles. Foi um tremor e tanto que nós tivemos, não é? Você não viu o Dr. Kleinman por aí? Não vi, mas ele costuma ir para casa a esta hora. Não, o carro dele ainda está no estacionamento. Olha, se ele aparecer, pode dizer para ele que eu tive que ir para casa. Não tem problema, eu digo sim. Boa noite, Sr. Miles. Aham. Boa noite. Desculpe, você viu uma garotinha loura de casaco azul? Não vi. Senhor, me dá licença. Com licença, aqui, por favor, eu quero passar. Eu cheguei passar. Aqui primeiro, já estou há muito mais tempo. Eu achei isso aqui primeiro, minha senhora. A senhora está muito tocada. Que isso? Não me empurra. Por favor. Cadê o feijão? Cadê o arroz? Olha isso aqui, eu peguei primeiro, minha senhora. Qual é? Larga o meu carrinho. Olha, empurra, por favor. Que isso? Deixa isso aqui que eu peguei primeiro. Eu vi primeiro do que a senhora. Eu peguei primeiro, a senhora veio depois aí. Já quer levar? Que isso? Ei, espera aí. É mais do que o dobro do preço marcado. Leia o cartaz, senhora. Preço sujeito a mudança. Eu vou sim. Mas que roubo. Eu só trabalho aqui. Se quiser reclamar do roubo, grite com o governo. Anda logo. Será que vamos brigar ou pagar as contas? O total é R$ 89,65 com o imposto. Muito onde você esteve? O que você acha que é isso? Uma bola de boliche? Que engraçado. Mas não é tanto quanto estar desempregado. O quê? O próximo período foi cancelado. Cancelado? Era por isso que o Kleinman queria me ver. Ele foi cortado. E o meu salário foi suspenso. E eu nunca mais quero entrar naquele supermercado. O que pretende fazer? Eu não sei. O último abalo fez algum estrago? Fez, sim. Ótimo. Em quê? Em mim. Steve, eu não suporto mais esses abalos. Querida. Quero ir para casa do papai. Eu não estou com disposição de ouvir sermão. É a última coisa que eu estou precisando. Além disso, estou certo de que há tantos tremores na casa do seu pai quanto aqui. É disso que eu tenho medo. Liga para ele de novo. Já telefonei. Eu estou tão preocupada desde o último tremor, sabe? Puxa.
O Kleinman evaporou depois do tremor. O quê? Ele estava lá um minuto e aí sumiu no outro. Stephen, você não está me ouvindo. Estou sim. Você disse que não conseguiu falar com seu pai. Isso, e estou preocupada com ele. A telefonista disse que o telefone está funcionando, mas ele não atende. June, querida, talvez ele esteja lá fora, no celeiro, consertando aquela velha picape. Stephen, por favor, não há nada que nos prenda aqui. E com o próximo período cancelado, eu não vejo por quê. Nós não vamos para a fazenda. Stephen, dissemos ao papai nas últimas semanas que assim que tivéssemos uma oportunidade, nós iríamos... Nós não vamos para a fazenda. Não faz isso. Solta, seu bonitinho. Vocês querem brincar conosco? Olha que gracinha! Olha, ela é bonitinha, olha só! Vamos? Quantas vezes eu tenho que dizer para quando usar a lata de gasolina, enchê-la de novo? Eu me esqueci. Só há um posto aberto a 16 quilômetros daqui. Stephen, foi só um erro. Não me importa o que foi. Olha, me desculpe. Desculpar não vai nos levar até a fazenda. Você não é meu pai. Não, não, eu acho que eu me lembraria disso. Esta é a picape do meu pai. Onde é que ele está? É de um cara chamado Don Goodwin. Eu sei disso. Olá. Como vai? Quem é você? Meu nome é Gary Reed. Eu trabalho para o Don. Bom, eu sou Stephen Miles. Muito prazer. Essa é minha esposa, June. É filha do Don. Ah, ele já falou no seu nome. Oi. Oi. Gary. É. Nós estávamos a caminho da fazenda e ficamos sem gasolina. Você não teria mais um pouquinho com você? Não. Não, mas o Don tem um pouco na fazenda. Por que vocês dois não entram? Eu dou uma carona. Bom, é que eu fico preocupado em deixar o carro. É só deixar trancado. A gente pega gasolina e volta. Ah. Tá bom. Eu vou buscar as malas. Quer ajuda? Não, não. Entra aí. Entra. Não está muito limpo, mas é melhor do que passar a noite aqui. Papai! Papai, adivinha
Chiquinha! As informações que recebemos indicam que ainda há ventos fortes. Papai, você está aí? Indica que o abalo foi sentido no campo, mas com muito mais intensidade. Papai, cadê você? E que é o que tudo indica. Esta papai! Atividade sísmica no... Cadê você? Não foi detectado no epicentro. As autoridades estão investigando se houve vítimas ou em que regiões... Eu vou ver lá no celeiro. Ah, está bem. Houve um estranho desaparecimento de pessoas. Nós recebemos informações de inúmeros acidentes... Don! Don! Don? Ao atenderem os chamados de incidentes, pedindo que apenas para emergências disquem para o serviço 190. Outros casos estão sendo atendidos, como sempre, através dos serviços especializados. Uma última informação ainda não foi confirmada. Ela tem um aspecto ainda mais bizarro. Informaram que inúmeros túmulos foram perturbados, abertos e agora parecem vazios. Informações semelhantes estão chegando agora pela rede de notícias nacional. Terei mais informações a respeito mais tarde. Agora, quanto à outra informação do desaparecimento de pessoas, nós ainda não temos nenhuma declaração oficial por parte das autoridades. Quem é ela? Mas a polícia já... Não quis dizer nada. Qual é o seu nome? O que você está fazendo aqui? Eu não fiz nada de errado. Só estava procurando o senhor Goodwin. Mas ele... Ele sumiu. Todo mundo sumiu. Mas quem sumiu? A minha mãe, meu pai e o senhor Goodwin. Eles sumiram. Deus os levou. Como assim Deus os levou? Ele os levou. Eles estavam lá. E agora sumiram. Cindy, eu estou certo de que deve haver uma explicação racional para isso. Eu vi com os meus olhos. Eles estavam lá e agora sumiram. Claro, não. Ah, não. Anda, vem. O que está acontecendo? O túmulo! O túmulo da mãe dela! Essa não. Olha só pra isso.
Estou olhando. Eles não deixaram nada. Eu acho que devíamos ter voltado ontem à noite. Ainda bem que não estávamos dentro dele. Ai. Bom dia, senhor. Quero ver a carteira. Está alguma coisa errada? Metade do país está em pânico. Ou ainda não percebeu? Ah, é de outro estado, hein? É. E o que faz na picape do Don Goodwin? Eu andei trabalhando para o Don nas últimas semanas, lá na fazenda. E você, quem é? Eu sou o genro de Don Goodwin, Stephen Miles. Senhor... Eu tive que deixar o meu carro na autoestrada ontem à noite e quando fomos buscá-lo hoje de manhã, estava totalmente depenado e queimado. Ah, foi você que abandonou o carro na estrada ontem à noite? Bom, não exatamente. Eu fiquei sem gasolina. O Gary me deu uma carona até a fazenda e não pudemos voltar para buscá-lo ontem. Não podia querer que tomássemos conta dele a noite toda, né? Principalmente porque não nos informou. Mas, senhor, o que eu estou fazendo? É um pouco tarde, não acha? Vamos ver sua carteira. Ora, McKiffe, veja o que encontrou. Dois estranhos. O que fizeram? Não se registraram ao entrar na cidade? Por que não vai cuidar da sua vida, hein? Ei, você deve ser o jovem que ajuda o Don na fazenda, né? É, isso aí. É, o Don me disse que ia arranjar alguém. Eu fico feliz em saber. Ele precisava disso há muito tempo. Com certeza. O que é que ele estava fazendo, McKiffe? Vou mandar o guincho apanhar seu carro e levá-lo para o ferro velho. Você é tão sensível, McKiffe. Como é que você está? Bem melhor agora, obrigado. Eu sou Gary Bridge. Pete. Pode me chamar de Pete. Stephen Miles. Ah, é. Você é o genro do Don. Isso. É, eu acho que me lembro de ter visto você uma ou duas vezes. É claro que conheço o June há mais tempo. Olha aqui, eu tomaria cuidado com Jackson McKiffe. Ele é a lei, mas sabe, ele costuma usar a lei para si próprio. O pessoal daqui o chama de Pug. Pug? Pug? Bom, olha, obrigado pelo aviso. Quer uma carona para algum lugar? Não, não, mesmo assim obrigado. Eu tenho um jeito próprio de andar por aí. Não se esqueçam de dizer ao velho Don que Pete mandou um abraço. Pete? Eu vou lembrar de Pete. Cara, estranho, né? Eu acho que devíamos ter dito alguma coisa sobre o sumiço do Don. E o que íamos dizer? Que ele estava sentado na cozinha e que... largou a roupa e desapareceu. É, tem razão. Eis aqui vos digo um mistério. Num instante, num piscar de olhos, seremos transformados. O que isso quer dizer? É um versículo da Bíblia. É? É, está nesse manuscrito que um colega meu escreveu. Eventos atuais na literatura profética da Bíblia. Eu nunca estudei muito a Bíblia.
No noticiário dessa manhã disseram que devia ser uma brincadeira. Que os cristãos radicais desenterraram os corpos de seus amigos e se esconderam. Você acredita nisso? Que os cristãos desenterraram os corpos dos amigos e foram se esconder? Não. Mas também eu não acredito em nada. Senhoras e senhores, o primeiro-ministro. Obrigado. Obrigado, obrigado. Obrigado. Como foi? Estamos prontos, senhor primeiro-ministro. Estamos prontos. Assim está bom. Aqui, ó. Silêncio, por favor. Silêncio, por favor. Eu muito estou bem, pronto. Prepare-se. Cinco, quatro, três. Boa noite. Nos últimos meses, a comunidade mundial vem testemunhando uma devastação sem precedentes. Terremotos e vulcões causaram perdas irreparáveis à vida e aos bens. Muitos ainda estão desaparecidos. A fome alcançou proporções gigantescas. O vandalismo é excessivo. O caos se abateu sobre o sistema econômico mundial. E nós estamos na iminência de um pesadelo nuclear. A ironia é que nunca antes, em toda a história, houve um momento mais promissor. Em meio às nossas fraquezas e desespero, o homem encontrou o caminho. Homens de grande coragem e visão estão se juntando numa ordem recém-descoberta. A separação e a segmentação devem ceder à unidade em cada continente e em cada país. O Oriente e o Ocidente, judeus e árabes, negros, brancos, amarelos. Todos os homens, de todos os lugares, devem desinteressadamente captar a visão de um destino global que resultará numa nova ordem mundial estável e segura. As Nações Unidas da Europa estão dando o exemplo de unidade global. Nossas cidades serão reconstruídas. A fome será sim, sanada. Sim, o pão. Nossa economia pode e será restaurada. E mais uma vez, eu torno a afirmar. Eu nem me lembro quando foi a última vez em que senti o cheiro de pão fresquinho. Dentro da nova ordem. Mas para isso... Minha mãe fazia pão toda sexta-feira quando eu era pequena. Eu me sentava perto da bancada e via como ela trabalhava a massa, misturava e polvilhava com farinha. Mas não posso dizer que achava tão emocionante quanto acho hoje. Fui criada nesta fazenda? É, fui sim. Sabe, mal podia esperar para ir para a grande cidade. E aí conheci Stephen e pensei que todos os meus sonhos tivessem se realizado. Você foi criada nessa área, não foi? Ah, não, eu cresci em Portland. Meu pai trabalhava no porto. Nós sempre quisemos morar numa fazenda, mas nunca pudemos comprar uma até 3 anos atrás. E foi aí que meu pai comprou uma. Pouco antes de eu ir para a universidade. Sabe, eles sempre falavam de Deus e Jesus. E eu achava que eram malucos. Acho que tinham razão. Stephen e Gary vão adorar este pão. Para eles virão grandes tribulações. Tais como nunca se viu desde o princípio dos tempos.
pelo que alegrai-vos aos céus e vós que neles habitais. Ai dos que habitam na terra e no mar. Porque o diabo desceu a vós e tem grande ira, sabendo que já tem pouco tempo. Stephen, você está estudando isso há meses. Vem para a cama, vai acabar dormindo aí sentado. Obrigado. Eu te amo, Stephen. A perseguição às organizações anarquistas e terroristas obteve ampla aprovação. As pesquisas públicas indicaram um apoio irrestrito ao movimento de ação da polícia voltado à organização. O que ficou dado. Parece exausto. Alguma coisa de Seattle? Obrigado. Chegou. Estão calculando agora uma perda de 70%. O mundo enlouqueceu, sabia? Há uma fila de carros de 1 quilômetro esperando para entrar nessa cidade. Eu tive que colocar o Lone na barreira principal. Não temos suprimento nem para o povo, imagina para um bando de refugiados. Ah, o pessoal da Light ligou. A maior parte da área foi recuperada aqui. Ah, que bom. Pelo menos funcionamos de novo. E tem uma pilha de recados na sua mesa. Ah, só faltava isso. Você já comeu? Não como nada decente há muitos dias. Quer comer alguma coisa? Qual é a sugestão? Que tal a minha casa? Sua casa? Ah, que bom. Uhum. Ah, acho melhor dar uma olhada nisso, Jack. Acabou de chegar pelo teletipo. Ordem Executiva Internacional declarando uma lei marcial universal. Armas de fogo devem ser recolhidas, estocar comida e suprimentos é um ato criminoso. Recompensas de até $1.000 serão dadas pela captura de anarquistas, bispos e pessoas religiosas. Quem saquear ou burlar o toque de recolher levará um tiro. Já era tempo. Eu não gosto nada disso. Se obedecerem à lei, não há com que se preocupar. É a escória que desrespeita a lei. Foram eles que provocaram todo esse caos desde o início. Aonde você vai? Vou arranjar mais ajuda. Tá, mas e o nosso jantar? Daqui a pouco eu volto. Fique perto do rádio. E descubra o que Pete está aprontando.
Alimente os cães, eu te ligo. Tá. Alimentem-se sozinhos. Não dá para acreditar em quanta coisa eles estocaram aqui. Armando um grande final de semana, hein? Não me engano. Estocar comida e suprimentos implica numa pena pesada. Vai ficar complicado, amigo. Algema nele e fique de olho. Alice, está me ouvindo? Vamos, Alice, onde você está? Toma, coloque isso aí. Lonnie, não! Pode falar, Jack. Desculpa, eu estava lá atrás. Jack? Está me ouvindo? Alice, tivemos um probleminha aqui na casa do Dodd. Mande uma picape para cá, achamos um bom estoque de provisões. Olá. É Stephen Miles? Isso. Ah, é. Isso mesmo. Nós nos conhecemos há alguns meses na cidade. Eu não tenho visto o Don. Ele está aí? Ah, não. De acordo com a lei marcial, estou aqui para recolher armas de fogo e verificar se há comida estocada. Acho que vão cooperar. Claro. Pois está muito enganado. Vocês não podem entrar aqui e levar o que vocês quiserem. Eu não vim aqui para ter problema. Nós não temos comida estocada. Olha aqui, garoto. Cala a boca, hein? Lonnie, pega lá umas caixas. Pode me dar licença? Essa pulseira é minha. Você tem muito bom gosto. Como podem fazer isto? Lonnie, já acabei. Vamos embora. Não, eu acho que é só isso. Será que pegou tudo? Estocando por os tempos difíceis? Olha, o safado que eu procurava. É mesmo? Eu estava por aí. É, anda estocando comida, suprimentos, é isso que anda fazendo. Parece que é você que está parado aí com todas as provisões.
Você estoca comida e suprimentos há anos, Pete. Quero saber onde estão escondidos. Eu vou encontrá-los. E quando o fizer, vou mandar você para tão longe que ninguém vai saber ou se importar. Você pode sair por aí bisbilhotando pela floresta, mas eu tomaria cuidado. Muitas coisas podem acontecer a um homem na floresta. Acho melhor você ficar de olhos abertos o tempo todo. E da próxima vez que andar por aí, deixe o seu cão no caminhão. Você não devia ter feito isso. Como assim ele não devia ter feito isso? Já era tempo de alguém enfrentar aquele cara. Está bem. Contrariem ele. Coloquem todos nós em perigo. Que é exatamente o que vocês dois fizeram. Ah, que isso? Você acha que aquele homem vai deixar isso barato? Todo mundo sempre achou que o velho Pete era louco. E eu estava certo. O louco é ele. Pois há um jeito melhor de lidar com aquele homem. E pode me dizer como? Ele está por aí matando gente. Do que você está falando? Eu juro por Deus que vou matar ele. Pete, o que houve? Pete! Pete! A família Dobb. Ele os matou. Bem diante dos meus olhos. O quê? E quem são os Dobb? Eles viviam numa fazenda uns 8 quilômetros daqui. Eu não acredito nisso. Pete. E pra onde você vai, Pete? Tenho que vigiar as coisas. Descobriu alguma coisa sobre o Pete? Não, ainda não. Pois trate de descobrir. Não me importa o que seja. Qualquer coisa. Mas o que está havendo com você? Eu vou trabalhar com os cães. Eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa. Entrarei em sua casa. E com ele cearei e ele Stephen. Comigo. Ao que vencer, lhe concederei. Stephen, Gary está arrumando as coisas. O quê? Acho que ele vai embora. Por quê? É loucura. Para onde você vai? Eu não sei. Você não acha que seria mais seguro se você ficasse aqui? Sei lá. Eu queria que ficasse, Gary. Eu estou preocupada com você. Qual é o problema? Problema? Não há problema algum. As pessoas estão desaparecendo, o fogo está caindo do céu, as famílias estão sendo fuziladas nos jardins de suas casas. Quem é que tem problema? Gary, eles impuseram restrições para viajar em todos os lugares. Eu não preciso da permissão de ninguém para viajar. Suponhamos que não seja apanhado. Para onde pretende ir? Aqui, pelo menos, você tem comida, tem abrigo, tem a gente. Olha, eu não vou mais ficar aqui sentado esperando que alguém venha e... Eu estou cansado de ficar sentado. Eu não acredito que correr seja a resposta. O que você sabe sobre respostas? Fica sentado com o nariz grudado na sua Bíblia o dia todo. Isso é muito bom, mas não vai conseguir resposta alguma. Fala de tribulações e arrebatamento e do fim do mundo. Isso é ótimo, mas dê uma resposta. Agora mesmo, dê uma resposta. Não há resposta. Está vendo por que eu não acredito em nada? A picape não vai servir para nada, menos que conserte. Até um dia. Procure se cuidar bem, Gary. Stephen.
Chefinho, eu estou ficando com muito medo. Como saber que nós seremos os próximos a serem mortos? Nós não fizemos nada. Acho que isso não vai importar. Entrarei em sua casa. Deus. Jesus. Carl tinha razão. Você é uma realidade. Perdoe-me por ter duvidado disso. Você diz na Bíblia que se aparecer na porta, bater, e se algum homem ouvir a sua voz e abrir a porta, você entrará em sua casa. Jesus, por favor, entre na minha. Eu me sinto tão desamparado. June, olha para mim. Como o Gary disse, eu não tenho respostas. Jesus, se não for tarde demais, perdoe-me pelos meus erros e meus pecados. Ajude-me. Ajude-me a entender o que fazer. Não tenho para onde ir. Está fazendo o que aqui? Buscando respostas. Achou alguma? Eu acho que sim. Eu conheço duas moças que vão ficar muito felizes em ver você. É? Vamos lá.
E o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo o pecado. Quem são eles? Eu não sei. Estão armados. Parecem ser justiceiros. Essa não. Vamos para casa. É. Por que você não segue pela estrada? Eu vou seguir pela floresta. Está bem. Qual é o seu nome? Por que está nos seguindo? Stephen. Stephen Miles. Achamos isto com você. Você é cristão? Você é cristão, não é? Sou. Acaba de assinar sua sentença de morte. Você tem uma chance de renunciar à sua fé e de jurar obediência ao primeiro-ministro. Jure. Eu não posso. Eu creio em Cristo. Bem-vindo. Também somos cristãos. Cristãos? É, cristãos. Nós acreditamos que Jesus Cristo vai voltar em breve, mas sabemos bem pouca coisa. As Bíblias estão se tornando muito escassas e somos novos crentes. Eu também. Talvez seja a única espécie de cristãos que existe agora. Stephen, você quer se juntar a nós? Eu quero. Quero. Bem-vindo. Bem-vindo, Stephen Miles. Desculpe ter batido com tanta força. Ah, foi você. Que pancada, hein? Mas não podíamos nos arriscar. Quando você não deu sinal na estrada, tivemos que pará-lo. Sinal? Temos que tomar muito cuidado. Você deve ter ouvido falar nos Tobses. É, eu ouvi. Os dias de adoração em público acabaram. E para nos reunirmos, nos tornamos pessoas da noite. E para nos proteger, temos uma senha, um sinal. A palavra é vida. Vida. Sim. Bem-vindo. Bem-vindo, Steve Miles. Bem-vindo. Bem-vindo. É. O frio que aquece o coração. Tendo recebido Cristo pela fé, somos batizados em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Thank you.
pela porta. Senhor ministro, pela porta, por favor. A gente fica na frente. Aqui, senhor ministro. Aqui. Aqui, senhor Jorge. Uma foto só, por favor. Primeiro-ministro, o pastor Costo vai ser o seu novo secretário de Assuntos Internos? O pastor Costo tem sido meu conselheiro espiritual nos últimos três anos. Olhai, disse o príncipe deste mundo. Eis que eu envio meu anjo, que preparará o caminho antes do meu escolhido. Amaldiçoarei aquele que o amaldiçoar. Sobre o seu trono e sobre o seu reino, meu poder será revelado, porque dividirei com ele uma porção com os grandes. E ele reinará com os fortes, porque ele derramou seu sangue sobre a morte. Eu peço a ti. Eu peço a ti. E ele foi numerado entre os homens. Seu número será o número dos homens. Pois o príncipe deste mundo libertará sua alma do poder da sepultura. Portanto, eu digo, pelo poder do príncipe deste mundo, eu vos digo, levante, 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 agora! Diante desta vasta multidão, com os braços estendidos, as pessoas estão aplaudindo e louvando o príncipe deste mundo. Especialistas da medicina estão impressionados, atônitos com este milagre. Não há dúvida de que ele vive. O príncipe do mundo vive. É um milagre. As pessoas estão perguntando: quem é como o príncipe? Quem é como o príncipe? E de fato, quem em toda a história é o príncipe? Uma nova era começou. Louvado seja o príncipe. Pois não? Por ordem do príncipe do mundo, todas as pessoas devem se apresentar para o censo universal. Não haverá exceções. Nesta região, a agência do censo será instalada no Tribunal do Distrito. Todos os que vivem nesta residência deverão se apresentar para serem registrados. Quando então terão a oportunidade de jurar fidelidade ao príncipe e receber o sinal econômico. E aqueles que se recusarem a receber o sinal serão considerados excluídos da nova ordem mundial e inimigos do Estado. Alguma pergunta? Ah, e providencie para que Pete também vá para se registrar. Eu não posso garantir isso. Pois diga a ele que se ele não aparecer, você será totalmente responsável. Olha, Pete é só um amigo, ele não mora aqui. Miles, nunca me faça de bobo. Trate de avisar a ele, tá? Entendeu, Pete? Boa noite. Gary, procure o Pete. Diga para convocar uma reunião para hoje à noite. John, Cindy, vamos reunir todos os suprimentos. Esperem. Esperem um instante. Calma, gente, calma. Stephen tem uma coisa para dizer. E faz que a todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e servos, lhe seja posto um sinal na sua mão direita ou nas suas testas, para que ninguém possa comprar ou vender, senão àquele que tiver o sinal, ou o nome da besta, ou o número do seu nome. Durante uma hora, nós falamos de economia,
segurança para o grupo. Wendell, estou certo de que pode copiar o sinal para que possamos comprar e nos mexer com liberdade. Mas a questão é... o que o sinal representa? É o sinal da besta. Não estamos falando de um sistema econômico. Estamos falando da nossa adoração. Da promessa da nossa adoração. O príncipe quer ser Deus e quer que sejamos marcados como sendo dele. Não sinto que seja um comprometimento da nossa adoração. O que importa é o que sabemos em nossos corações. Você pode usar o sinal e não acreditar no que ele representa. Se o que o doutor diz é verdade, então por que nos arriscarmos com a falsificação? Por que não fazemos o sinal verdadeiro? Porque o Apocalipse nos alerta claramente a respeito do recebimento do sinal da besta. Bem, isso depende da sua interpretação. Ora, a Bíblia está cheia de símbolos. Como podemos ter certeza de que o próprio Deus não criou o príncipe para conduzir a era do milênio? Você está presumindo isso. Ah, me dá aqui. Você tem que considerar. Tudo bem. Olha, gente, eu creio que todos nós nos expressamos como nos sentimos e está ficando tarde por isso. Está na hora de tomarmos uma decisão. Aqueles aqui que se recusam a fazer o sinal em nenhuma circunstância, fiquem aqui, do meu lado. Não seja tola. Estão se condenando à morte. Não cometa um erro, Pete. Eu tenho cometido um erro estúpido atrás do outro. Estou cansado disso. Esperem um instante. Esperem aí, vocês não vão embora. Isso não vai dar certo. Gary, não podemos segurá-los. Nós não podemos deixar que saiam daqui. Sabem onde estão os suprimentos, sabem tudo a nosso respeito. Se quisermos seguir a Jesus, temos que tentar viver como ele. Pessoal, será perigoso demais um novo encontro. Temos que nos separar. Sugiro que levem o que puderem carregar. Que Deus os acompanhe. Cada um de vocês. Jesus loves me. This I know. Teve alguma ideia? Tive. Está tudo preparado. O lugar tem garantias. A prova do Pug. Alice, você me ouve? Estou sim. Não há ninguém perto da casa do Goodwin. Parece que eles não vêm aqui há várias semanas. O Lonnie descobriu alguma coisa? Não descobriu, não. É, isso não me surpreende. Diga ao Lonnie para exercitar os cães hoje. E eu vou ficar fora por um dia ou dois. Eu tenho que conferir um palpite que tive. Tchau, querida.
Ei, todos bem aí em cima? Ah. Oi. Você está bem? Estou.
Viu? Eu disse que esse lugar tinha garantias à prova do Pug. Disse mesmo. Sabem, ele ficou apenas a poucos passos de mim. Eu podia tê-lo matado. Há alguns meses teria mesmo. Teria matado, sim. Eu acho que sim. Você é um novo homem, Pete. Eu acho que sou. Pete, um novo homem. O mesmo velho de sempre pra mim. Ah, que ele é isso. Também é um novo homem. Sobe aqui. Jantar. Deve estar por aqui. John, é ação de graças. Feijoada. Eu odiava feijoada, mas agora agradeço a Deus. John. Cães. Solte o cão agora. Pega, pega! Nada como uma caçada de manhã bem cedo, né, Lone? Principalmente quando o prêmio é bom. Eu tenho uma proposta. Por que você não evita aborrecimento e nos conta onde eles estão?
Vamos encontrá-lo de qualquer jeito. Acha que está salvando a vida deles? Me liberta, meu Deus, por favor. Levanta ela aí. Levanta. Ela morreu. Levanta! Leve os cães para o caminhão. Eu irei no minuto. Desculpe, Cindy. O que, que houve? Eu vi os cães. Pug. Pug? E os cães? Onde está, June? Nós separamos no pântano. No pântano? Vai se encontrar com os outros. Olá, cristão. Eu sei. Ela está com Jesus. Agora calma. Fique calmo. Pode puxar. Muito bem, me dá a carne. Cuidado para você não lamber os dedos. Obrigado pelo aviso. Vou tentar me lembrar. Você fica aqui e vigia tudo. Thank you.
Tome. Ele acertou você feio, Pete. Sai daqui. Volte para a destilaria. Não sem você. Tente chegar nas montanhas. Siga a Cristo. Não se entregue a eles. Pode deixar, Pete. Não, Alice. Eu já disse que Pete está morto. Agora junte as coisas. Cindy, nós temos que sair daqui. O Pete disse para ir para as montanhas. Stephen não está melhorando. Nós temos que levá-lo ao médico. É suicídio querer voltar para aquela cidade. Só tem um médico lá. Ele não vai tratá-lo sem o sinal de forma alguma. Não podemos deixar ele morrer. Vai morrer de qualquer jeito. Todos nós vamos. Gary! Nada temas das coisas que hás de padecer. E tereis uma tribulação de 10 dias. Ser fiel até a morte e dar-te-ei a coroa da vida. Temos que ser fiéis até o fim. Stephen Miles. Pelo menos ele não pegou a praga. Vamos pegá-lo. Ele está muito ferido. Não precisamos de dinheiro. Vão te matar. Não podemos mantê-lo aqui. Vão nos matar. Stephen. Stephen, acorda. Ele foi contar ao McKeever. Você tem que sair daqui agora. Stephen, acorda. Você tem que sair daqui. Stephen, acorda. Não diga nada. Não fale. Tem remédio no seu bolso, leve-o. Você vai ficar bom. Você tem que sair daqui. Tenha calma. Está tudo bem.
Vamos sair daqui. Os focos locais de resistência estão bastante remotos e fragmentados. Não representam ameaça ao seu reinado. O tempo cuidará deles. Quanto aos chineses, poderiam representar um problema, mas, se necessário, a força poderá ser usada. Rara. Muito rara. Conseguimos virtualmente afugentá-los. Vão ter que fazer adaptações. Adaptações? Já tive a minha cota com os chineses e a suposta resistência local. Não quero mais saber desses porcos judeus. Sou o deus deles. Eles vão me adorar. Se não, queimarão. Se quiserem guerra, lhes darei a guerra. Fez frio essa noite. Outono chegando. É, está assim. Eu andei pensando nisso. Não podemos deixar que nos peguem aqui no início da neve. Eu não queria deixar as montanhas. Não tem muita escolha. Não, não temos. Mas aquele que resistir até o fim será salvo. Amém. Está se aproximando. É, eu sei. Está ansioso para ver a June? Ah. E o Pete? Vai ser um grande encontro. Aposto como ele está com tudo organizado lá em cima.
Está lá para nos saudar. E também não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor. Também não haverá mais nenhuma dor. E ele reinará para todo sempre. Rei dos reis, Senhor dos senhores. Louvado seja Deus. We shall endure. We shall endure. He is Lord forevermore. We shall endure. Jesus is King. Jesus is King. He is Lord forevermore. Jesus is King. He's coming soon. He's coming soon. He is Lord forevermore. He's coming Não estou ouvindo nada. Foi o que eu quis dizer. Os pássaros pararam de cantar. E o espírito e a noiva dizem, vem. E quem ouve, diga, vem. Certamente cedo venho. Amém. Ora vem, Senhor Jesus.